galera, tá todo mundo convidado também. Semana que vem é um outro rodeio que nós vamos estar trabalhando lá na cidade de Roberto. Aqui próximo também. E todo mundo convidado a participar do campeonato que vai rolar lá. Nesse mesmo... Tudo pronto? Esperando então seus 30 segundos. Boa sorte. Categoria intermediária. 147,5 decibéis, tem ainda 22 segundos. Faltando 18 segundos, excelente marca. 147,5. Tá pra finalizar. 1 segundo finalizou com a marca de 147,5 decibéis pro Leandro, da Sport Car Tuning, da cidade de Taquaritinga.